pessoas ficam me perguntando, querendo saber, como é que acontece esse processo de autocura com a reprogramação quântica celular, né? Como é que nós ativamos essa inteligência de autocura? Como é que nós podemos inspirar as pessoas a entender que a grande inteligência, a cura, ela acontece dentro de você? Jesus tentou ensinar isso há mais de 2.000 anos atrás, Buda há mais de 2.500 atrás, Hermes Trismegisto também há mais de 2.500 anos. E a maioria das pessoas não entendeu que cura é toda cura, é um processo de autocura. Ninguém cura ninguém, né? Nos nossos eventos é muito comum as pessoas passarem por processo de cura. Mas não sou eu, nem Evelino, que cura as pessoas. Nós criamos um ambiente da cura. Eu trago um conhecimento científico, você vai começar a entender que você tem a máquina perfeita dentro de você, você tem o potencial de cura dentro de você, mas você tem que acionar, quem puxa o gatilho é você. Quem puxa o gatilho da doença ou da saúde é você, não sou eu. Eu posso aqui passar 2 dias falando, ensinando tudo que eu aprendi, mais de 20 anos de pesquisa, mas assim, se você não se convencer disso, se você não se sensibilizar, de nada vai adiantar.